Fazada, né? Da do YouTube. Sabia? Hoje eu fui pra um lugar bem de Natal, hein? Foi no shopping de sal. Deixa eu pedir. Deixa eu pedir. Salvador. Hoje que eu fui pra Salvador, galera. Fui pra Salvador. E gente, vamos lá. E eu também fui na escada rolante, galera. Sabia? Fui na escada rolante. Galera, fui na escada rolante. Andei de metrô também. De metrô também, galera. Galera, esse foi o vídeo que eu fui pra Salvador. Então, tchau. E hoje é o aniversário de minha mãe. Tá, galera? Então.